Ricardo, obrigado mais uma vez por ter vindo aqui. Muito obrigado. Você falou que veio outra vez aqui tocando rock. Toquei com moda de rock, né? Hoje eu trouxe o mais louco ainda, que é ele, todos os roqueiros da terra. Que é o índio? Índio Cachoeira. Meu Cachoeira. Mestre. Seu mestre. Esse é, um de muitos outros violeiros do Brasil, né? É. Esse cara aí é um cara importante. Cachoeira, de onde você é? Eu sou de Junqueirópolis. Junqueirópolis, onde é que fica? Divisa de São Paulo com Mato Grosso. Divisa de São Paulo com Mato Grosso do Sul, é isso ou não? Isso, isso. Tá perto do, da Barranca do Paraná, por ali? Justo. Você conhece ali Presidente Epitácio ou não? De passagem. Passagem, tá. É. Bom, essa música que tocou agora é uma música de que origem? Venezuelana essa música. É, justamente. É até bom tocar agora para te lembrar. De onde ela é? É venezuelana. É da Venezuela? É, venezuelana. Tá. É, sim. Só que ela fez muito sucesso no Brasil com o Police e seu conjunto, década de 50, né? É bom lembrar da Venezuela agora com as coisas boas claro. Que tem de lá, porque sem a dúvida. Música de lá é fenomenal, né? Aliás, eu sou da época do Poli. Pois é, o Poli é um cara muito importante também que o Brasil podia lembrar mais também. É, o pessoal esquece. Como é que chamava aquele instrumento que ele tocava? Aquela guitarra havaiana, né? Guitarra Mas ele, o Poli era o coringa da banda do Garoto, ele tocava todos os instrumentos de corda, né? Ah, ele tocava. Ah, é? Ah, era muito bom. É. Eu me lembro muito, fez um sucesso muito grande. Muito grande, muito grande. Em português é moendo café, é isso? É, moendo café lá, é molhando café. Ela molhando café. Molhando café. É, molhando café. Na Venezuela. É, eu não sabia que era de origem venezuelana. É, eu demorei, porque essa música é muito gravada no mundo todo. Eu comecei a ver no México, toda a América Latina, e tem uma briga, né? Todo mundo começa a falar que é de lá, mas aí eu descobri que na realidade era venezuelana. É. É o quê? É um huapango isso ou não? Eu não sei o que, que é, cachorro. Eu sei, é um huapango. Toma ritmos de cachacas, né? É. É um ritmo balançado como... como é que fala? Cubano? Estilo cubano? Eu não sei o nome certo, porque entra numa coisa muito delicada para te dar um nome, é o ritmo. Né? Justo. Agora, Ricardo, como é que vocês se juntaram, então, para gravar o CD que a gente está mostrando aí? Pois é. E quem foi a ideia? Sua? Olha, eu já produzi 3 discos solos do Cachoeira, produzi um DVD dele, e ele participou de várias coisas. Aí, em 2012, a gente foi fazer alguma série de shows na França, o pessoal começou a pedir pra gente, falou, vocês deviam fazer um CD de vocês, né? A gente conseguiu um apoio da Funarte, aí a gente fez esse disco aí, que é juntando... É, eu sou totalmente influenciado pelo Cachoeira e hoje eu consigo até influenciar um pouquinho algumas coisas também. E eu influenciado por ele, cuidado, também, cuidado, também Cachoeira, cuidado com essa influência aí. Meu. As más influências. Cuidado são... aí, meu. É muito bom, muito bom. Dá moleza, não. É isso aí. Bom, muito, muito interessante. Então, isso aqui é uma regravação, diríamos, né? Sim, sim, é uma regravação. Fez ela mais balançada, como era, né, antigamente, né? Antiga. Bom, qual que a gente vai ouvir agora? A gente pode fazer um pagode nordestino, né? Um pagode do bem, né? Que é o pagode viola, né? O pagode, mas o pagode não é... Olha, o pagode, o nome de pagode viola é muito mais antigo do que esse pagode quando dos caras pintam o cabelo de amarelo. É muito mais... É muito mais antigo. Então ele é um recortado, né? Um recortado, contado. Né? Quer dizer, o pagode veio do sertanejo pro samba, sim, é isso ou não? Justamente. Depois o pagode samba... quer dizer festa, quer dizer essa coisa, né? Depois que começaram a usar o nome... Pagode pro samba. Os sertanejos também usaram o nome também. Justamente. Eu lembro de um pagode em Brasília, já ouviu? Não sei se você lembra. É muito bom. Você toca isso aí? Eu toco Brasília. Quem tem mulher que namora, quem tem burro embarrado. Quem tem a roça no mato, me chame que jeito eu dou. Eu tiro a roça do mato, sua lavoura melhora. E o burro empacador eu corto ele na espora. A mulher namoradeira passo o couro e mando embora. Muito tempo que eu não ouvia isso, aí um tempão. Esse é o primeiro pagode. Tempão. Esse é o primeiro pagode. Esse é o primeiro pagode, do Tião Carreiro e do Olivaldo Santos. É, do Tião Carreiro. O nome é o ritmo, essa música. Justamente. Mas que maravilha, já vi, extraordinário, hein? Realmente muito, muito, muito bacana. O Tião é um cara muito importante para a cultura brasileira, assim, né? É, né? Tem muita coisa da Funarte gravada do Tião. Eu mesmo tinha um CD do Tião Carreiro, mas gravado pela Funarte. Sim, e o Tião, ele foi ídolo, né? Ele era em estádios, assim, era um cara que vendeu muitos discos, né? Assim, ele... Se não tivesse um carreiro, não tinha Almir Sater, não tinha nada disso. Justamente, é. Quer dizer, o homem realmente é o guru de uma geração. Deixou a medalha muito bem, reluzente. É. Muito bom.
Bom, qual que a gente vai ouvir agora? Ah, então eu vou fazer o pagode de Gibão. Então, Gibão. Peraí. Pagode de Gibão? Gibão é. Que significa o quê? O chapéu nordestino, né? Que, então, porque é um pagode nordestino, que te puxa para aquela pegada mais nordestina. Então, e o Gibão ficou muito conhecido pelo Luiz Gonzaga, né? Então, assim, a gente pode colocar um pouco nessa onda. Vai lá, cara. Então, vamos lá. Onde é que é fabricada essa viola aí? Ah, lá em Alfenas, Minas Gerais. Alfenas, Minas Gerais. Ele mesmo faz. É ele mesmo? É ele mesmo. Você, como assim? Você mora lá em Alfenas? Moro em Alfenas. Ah, você mora em Alfenas, Minas Gerais? Moro lá, E lá você faz essa viola aí? Faço. E faço as violinhas sertanejas, bem raiz mesmo, com cravelinha de madeira, que já pediram lá também. A gente faz também. Faz também. E assim, o mais interessante do cachoeiro é que além dele fazer a viola dele, ele faz a ferramenta para fazer a viola dele. As máquinas que ele faz a viola, ele mesmo constrói. Né? Então é totalmente artesanal mesmo essas violas. E que madeira é essa aqui? Olha, a madeira para fazer a viola, a gente usa madeira simples brasileira mesmo. É o pinho, é um mogno para fazer o braço. O tampo pode fazer esse de pinho também. Ou a madeira que não seja pesada. Sim. Sendo a madeira brasileira leve e firme, a viola fica livre, leve e gostosa de tocar. E como é que você conheceu o... Eu fui produzir um disco de um pessoal de Folia de Reis, lá de Guarulhos. E eles, Folia de Reis? Puxa, faz tempo que eu não vejo. E era um pessoal de Catira e eles falavam, vou levar o cachoeiro para gravar. Eu já sabia que ele era virtuoso, porque o cachoeiro ele fez parte de uma dupla muito famosa, que era o Cacique Pajé. Né? Uma dupla muito famosa. Você era a dupla, Cacique? Ah, eu era o Pajé. Você era o Pajé? É, os dois índios ele feios foi da o segundo Pajé que teve, né? Você vicia de índio todo, era uma coisa bonitinha, você precisava ver.
Os dois feinhos, pai. É? Aí... Os penugem na cabeça de contar. Nós era feinho, mas a dupla cantava bom, tá bom. E era músico de estúdio, gravou muita viola por aí. Aí eu falei, um dia que eu conheci ele, ele falou, olha, preciso fazer um disco solo desse cara. Nessa daí foi um disco, foi dois, DVD, sim, turnê e tudo mais. E acabamos virando amigo. Ah, acho que a primeira... Ah, pois não, pois não. Não, eu ia lembrar que a primeira vez que eu vi Cacique Pajé, acho que foi no programa da Inesita Barroso. Capaz. Na Cultura. É, a gente foi lá hoje, aliás. Ah, vocês estiveram lá na Cultura? Aí nós estávamos lá agora há pouquinho, conversando com ela, cantando umas modas lá também. Eu fui o segundo pajé, o primeiro pajézinho, o Roquinho, né? Ele, infelizmente, a doença, quando vem, não avisa, né? Aí pegou o coleguinha da gente, levou embora, então a turma viu eu cantar. Inclusive, esse estúdio era na Gravodisc. O maestro lá viu e falou, só tem uma pessoa que pode fazer essa primeirinha voz do cacique aí, que é o Cachoeira. E eu imitava bem o pajézinho, né? Mas eu não estava sabendo nada, foram lá em casa me convidar eu para fazer uma dupla com o cacique, mas não sei se era para fazer um show só ou dois, né? Que sei, né? Era para montar a dupla. Falei, ih, rapaz, vai ficar esquisito, porque eu não sei o esquema dele cantar, né? E deu certo da minha voz primeira, saiu igual do pajézinho. Aí o cacique falou, nós vamos agora daqui para frente, nós vamos gravar. Eu falei, mas o quê? E o que vocês gravaram? Gravamos um disco logo de cara, ali na Gravodisc. Muitos discos, tem uns aí, tem bastante, 3, 4 discos. Tem mais, bem interessantes. Tem assim. 5 CDs, né? Tem 5, quer dizer, essa dupla durou quanto tempo você fazendo o pajé? Foi mais ou menos uns 11 anos por aí. 11 anos. Calculado uns 11 anos. E boa dupla. Hoje ele canta com outro pajé. Sei. Por sinal, bom também. O pajézinho com ele de agora é muito bom também. Ele também canta muito bem, né? Vamos jogando a jornada da vida da moda, um torcendo pro outro para frente. Agora, quando a gente canta assim com pseudônimo, né? Pajé, a gente não lembra que era o Cachoeira. Não lembra. Cacique Pajé. É, mas ali já é uma assinatura. Esse negócio de nome de dupla é uma coisa séria nessa época, né? Até tem uma hierarquia que eu comecei a aprender com esses caras, assim. Porque falava assim, não, antigamente tinha que ser, tinha um Carreiro, dois nomes e um nome no diminutivo. Tinha que ser Pardinho, Carreirinho, tinha que ser tudo assim. Não, segunda voz tem que ter dois nomes. Justamente. Então umas leis que eu comecei a entender só depois de conviver muito tempo com eles. Mas depois não apareceu lá o Teodório Sampaio? Pois é, mas aí o Teodório Sampaio vai mudando o Sampaio e fica lá. No estilo de assim. Cantoria, né? No estilo de cantoria, Teodório e Sampaio já não. Porque os dois vão aparecer, né? Como Teodoro e Sampaio não é a dupla pesada sertaneja raiz de fala, peito grosso que fala, né? Então é assim. Aí o Tião Carreiro já é um peito mais curado, né? Claro. Pesado. Zé Carreiro e Carreirinho. Tião Carreiro e Carreirinho. Exatamente. Agora tem certo nome que cola, né? Por exemplo, o Pena Branca Chamantinho é um nome que cola no sujeito, então, não tem jeito. Justamente. O Cachoeira é contemporâneo esse pessoal. Porque esse pessoal era tudo trabalhava em transportadora, Pena Branca Chamantinho. Justo. O Cachoeira, tudo naquela região de Guarulhos, eles eram todos contemporâneos, na mesma época. Justamente. Ali é uma região bem de muita transportadora, na região da Grande São Paulo. Exatamente. Perto do aeroporto, justamente, por ali. Justamente. E aliás, uma barra pesada ali que tem assalto que não é brincadeira. Dá nada, né? Mas a gente canta umas modas ali, eles acarmam. Tá certo. Porque esse povo não conseguia chegar em São Paulo, né? Ele vinha do interior, tinha que parar na Grande São Paulo. Então, por isso que tem o número de música raiz que tem em Guarulhos é impressionante, de gente que tem Folia de Reis em Guarulhos, em Catira, tem todas essas coisas. Que é o pessoal que acabou não conseguindo chegar em São Paulo, então para toda na redondeza aqui na Grande São Paulo. Que é na região da Grande São Paulo. Exatamente. Bom, aqui acho que tem também uma que eu conheço, eu conheço pouco, mas tem uma aqui chamada La Paloma. La Paloma, também que é uma canção universal. Uma vez eu vi essa... De onde é isso? Vamos explicar. Essa eu não posso te falar com certeza, que eu vi uma tese alemã de 15 páginas. Sobre essa La Paloma? Falando que... Na real, ninguém sabe direito. Não é do México? É, falam que é do México, mas um outro cara vai falar que é não sei não. Então, aquela coisa que você sabe quem tá mentindo. É, domínio público fala, né? Então, a gente acabou colocando como domínio público, porque a gente quis, assim, o Kira falou, não, quero achar o nome do autor, a gente não acha. Justamente. Ah, não tem nome do autor aqui? Não, com certeza você vai achar que é uma coisa que... É, e outra, ela é muito antiga, né? Assim, ela é de... Mas aqui tem atribuído alguém aqui. Tem, mas assim... Sebastiano. Mas essa música é de 1800 Nossa. E pouco, assim, ela é muito antiga. Ah, é? Não sabia que era tão antiga. Assim, era antiga. Foi engraçado que foi uma música que foi gravada desde Elvis Presley, né? Sim. O pessoal do rock, como o pessoal da música raiz, ia no mundo todo, no Japão, na Europa. Não, esse é um fenômeno. É, tipo, eu tocar ela. Vamos lá, no estilo caipira ou não? Vamos lá, então, nas violinhas. Então, vambora. Thank you.
Ricardo, eu acho que se a gente fosse escolher entre as 10 músicas mais gravadas do mundo, eu acho que era a uma delas. Com certeza. Ela? Com certeza. Na verdade, você lembrou bem, o Elvis Presley inclusive gravou, estava lembrando. São milhares de gravações. É muito, uma música muito interessante. Muito interessante. Já que milhares gravou, porque a gente pode gravar também. Exatamente. Para o pessoal encontrar a dupla, como é que a gente entra na internet? Onde é que a gente acha tudo isso? Olha, tem o meu site, né, que é o ricardovinini.com.br. Vinini, de italiano, tem italiano. Um gemudo. Tem o indiocachoeira.com.br, mas se clicar no nome da gente, né? Hoje em dia tá tão desse jeito aí que a gente não é famoso, mas é manjado, né? As pessoas vão procurando. Muito bom. Tá, se você entrar lá no YouTube, vai achar. Um monte de coisa. Tá. Agora, o pessoal que quiser comprar um CD igual isso aqui. No meu site tem, né? E tem distribuído, tem uma distribuidora que é a Trattori, que tem várias lojas, as que ainda restaram. Venda digital tem no mundo todo, e iTunes e tudo isso daí também tem. No meu site eu mando para todo mundo também. Tá, bom. As pessoas que quiserem contratar, por exemplo, para fazer um show, como é que faz? Sou Joe. Sou Joe? Sou Joe. Mas sou Joe é o número de telefone, não? Pode passar o telefone? Lógico. Então vamos lá, é 11 São Paulo 98-222-4378. Tá, então vamos repetir que não dá para... Mais uma vez, 11-98-222-4378. Tá bom. Aí então a gente acerta lá o negócio do show. Vocês vão fazer um showzinho lá. Isso aí. É showzinho não? Brutal. Showzinho. Vamos fazer. Uma maneira carinhosa. Isso aí. O pessoal ficar contente mesmo, né? Isso aí. Bom, eu tô vendo aqui tem várias músicas suas juntamente com o Índio Cachoeira. Sim, sim. A gente foi brincando, assim, pra trazer ele um pouco pro meu lado, né? A gente improvisou coisas, assim. Porque na música caipirana é normal essa coisa de improvisação, né? Então, pra ele é uma coisa nova, né? Então, às vezes, eu toco, como toquei vindo rock, vindo outras coisas, então eu trago ele um pouco, porque ele tem essa capacidade pra brincar nisso, né? Ele é um músico completo, né? Trabalhou muito em estúdio, então ele tem essa coisa. Então, você estudou música ou não? Olha, falar a verdade mesmo, eu não estudei música, não. Eu estudei, foi o cabo da viola escutando os outros tocar e fui atrás vendo, e aquilo foi acumulando na minha cabeça. Estou por aí, na mesma jornada deles. Você não teve aquele negócio de escola? Não, a escola minha foi a escola do povo, dos violeiros antigos. É. Às vezes eu escapava da minha mãe lá e ia para o meio dos pés de café. Marília, né? Já é São Paulo. Marília, né? Era moleque, né? Sim. Então eu escapava meio dos pés de café lá, aí eu fui escutar as duplas sertanejas cantar. Quando eu voltava, o velho pegava na orelha da gente, puxava que eu ia ficar desse tamanho. Mas eu era teimoso, eu ia. Aí quando foi um dia, meu pai foi, né? Ele achou bom e ficou também. Só que eu não dava pra puxar a orelha dele. Escuta uma coisa, Cachoeira. Você tocou em circo ou não? Algumas vezes na Bahia fui com a dupla Cacique e Pajé. Tocou em circo? Pajé, fui, cantei em circo lá e fizemos uma cidadezinha que eu não me recordo o nome, que foi muito, muito longe daqui, né? Aí a gente fez umas brincadeiras lá e deu certo lá. Ainda cantamos uns baião lá junto com as baianadas misturadas lá, foi bom. O circo era a base da música caipira, né? Justamente. O interior de São Paulo devia ter, tinha muito, pelo que eu sei. Tinha. As duplas eram o ganha-pão das duplas, né? Era o circo. O Zé Carreiro e Carreirinho também foi eu fazia muito circo, tinha um Carreiro, Tunique Tinoco. As irmãs Galvão estiveram aqui, a gente esteve conversando, elas falaram muito do circo. Também, elas frequentaram muito. Imagina elas no tempo delas, né? Falou que não tinha sistema de som. Não, era no Gogó. Era no Gogó. Era na garganta, não tinha não. Na França também não tinha som em vários shows, né? Aí você ver o quanto que exige da gente como músico nessa hora. Ele tem essa voz dele que vai lá longe, né? Então, ele conseguia fazer a voz chegar, né? Então, esse povo todo... Mas por quê? Na França, o que era? Um show mais intimista ou não? Era pelo costume que as pessoas têm de ficar quieto também. Muito bom. Era. Tem esse negócio, Por quê? Os caras aqui não ficam quietos no show? Olha, é engraçado... Toca celular, deixa de ligar. Eu vi isso, assim, lá em Garanhuns, aqui no Pernambuco, também, que o povo também segura bem a onda nessa coisa, mas as pessoas estão um pouco... Essa coisa do celular virou meio que uma praga, né? Virou uma praga. Porque as pessoas vão Tem que avisar os caras, pro cara desligar o celular. Eu não ligo até, mas é o que eu acho, que a pessoa não tá indo mais por causa da música, tá indo por causa do evento, né? Então, justamente. Assim, aí é evento, né? O que vai sobrar disso daí? Então, quer dizer, não vai para curtir exatamente a música, não. É um happening, isso ou não? Ele vai lá para mostrar que ele está lá naquele momento, encontro. Exatamente. De fato, realmente. É isso aí, mas... De fato. Mas assim, você vê, só que é uma coisa tão rústica, né? Uma violinha tão assim, até hoje, está aí atravessando tudo quanto é tipo de mídia, tudo quanto é tipo de novidade. Então, eu acredito que ainda vai continuar, ainda vai ter as pessoas ainda mandando isso para frente. Ainda. Com a graça do São Gonçalo e a fé nele, vai ajudar nós a voar para muito longe ainda.
Sabe que São Gonçalo é protetor dos violeiros, né? Ah, sim, eu já vi uma vez. Eu me lembro até que fui uma vez apresentar uma série de shows no Centro Cultural do Banco do Brasil. Ah, eu estava lá. Você estava lá? Eu vi esse show. Aí foi pela primeira vez. Aí contaram então a história que o São Gonçalo era padroeiro dos... Dos violeiros, das moças que trabalham... Assim também. Profissionais do sexo, naquela época. Eu não sabia que os profissionais do sexo também tinham um padroeiro. Tem. Pois é, eu não sei por que tem que ter os violeiros junto com esse negócio. Mas tem as lendas. Aí na figura dele tem uma viola, não tem? Tem, né? Figura tem viola. Que ele dançava com elas no sábado à noite, falam para ela não ter que trabalhar no domingo, para elas ficarem cansadas no domingo, para não ter que trabalhar. Né? Tem toda uma coisa dessa. Eu me lembro. Aliás, foi um evento extraordinário aquele lá. Sim, com o Boldrin. Com o Boldrin. Para mim foi uma honra ter participado daquilo lá. Foi ótimo. Também. Maravilhoso. O Brasil tem muita coisa, né? Assim, você começa a ver essa coisa enraizada na gente. Esse instrumento está aqui no Brasil desde o começo, né? Pô, isso aqui veio com o quê? Com os colonizadores? Que é de origem portuguesa, não é isso? Exatamente. Só que lá, o que aconteceu? Lá não virou como aconteceu no Brasil, que no Brasil virou, assim, produto, virou indústria. Tem fábricas, teve ídolos que não tinham carreiro. O Amir Sater, lá virou aquela coisa folclórica e foi acabando, não apareceu uma nova geração. Então tem muitos tipos de violas, porque lá tem braguesa, campaniça, torreira. Algumas violas dessas, não se sabe nem como que era o jeito certo que se tocava, a afinação correta que se usava nela, né? Foi uma pena, né, que não teve essa renovação. Mas daqui pelo menos não se perdeu, né? Graças a Deus. Ah, chegou aqui, na verdade, dos violeiros, ela gostou, ficou bom aqui. Ficou bom, ficou e realmente. Às vezes acontece uma coisa engraçada, quando eu toco com moda de rock, que a gente toca Metallica, Iron Maiden na viola, tudo isso é uma conspiração para dominar o mundo, né? Então chega assim e vai uma molecada do rock and roll e no meio te solta lá um Tio Carreiro, solta umas coisas, a molecada começa a olhar e aí ele começa a curtir aquilo. Ah, justamente. Porque o cara olha assim isso aqui, né? É Tião, né? Faz mesmas notas, né? Então, assim, aí a molecada começa a ver que é um paralelo, porque na música americana, o rock é embasado na música rural deles, né? Por que que a gente não pode também fazer a coisa com a nossa música rural aqui também? Sem dúvida. Né? Que tem essas lendas do lado no Mississippi, que é do Pacto com o Diabo, dessas coisas, tudo isso aí tem aqui também, né? Tudo é muito... As afinações que a gente usa, essa afinação aberta, né? Que é um acorde solto, né? Do sol sai música, né? Essa afinação também é usada para tocar os blues, né? Justamente. Então, assim, é uma... Justamente. O homem é uma fera também. Mas, O homem é uma fera, hein? Justamente. Olha, você viu o que ele fez agora aí? Esse caboclo é envenenado. Okay. Rapaz. Bom, vamos ter uma saideira. Primeiro vamos falar de novo o site, porque é o Ricardo Vignini. Isso. E o indiocachoeira.com.br. Tem o telefone que é o 98-222-4378 também. São Idiô. São Paulo, então. São Paulo, 11. Ok, então vamos... Já vamos cantando uma música agora estilo... Não, estilo panamenho. Panamenho? Panamenho? Ah, tá, vamos lá. Então, panamenho? Essa música é muito bonita que a gente fez. Esse estúdio dele é muito bom, né? Cachoeira conviveu com os latinos americanos, então ele pegou bastante essa influência também. Tô vendo. Vamos lá, então. E agradecendo o trabalho, tu também. Meu coração está alegre que o trabalho de todos os irmãos também aí. Tá. Vamos lá. Então vamos de panamenho antes que os caras... Vamos lá. Thank you.
Música muito bonita para vocês. Como chama essa música? Como chama? É, rapaz, você chama... É, rapaz... Andino, é. É, baile andino. Bailado andino. Bailado andino. Esse é um bailado andino. Bailado andino, é. Interessante. Bom, é, obrigado aqui pela participação aqui no Muito Viola. Obrigado mais viola. Uma vez. No Viola, minha viola. Não, Viola, minha viola no concorrente é, lá. Sou Brasil. Então, tá, é, talento aqui. Vocês estão fazendo isso aqui, virou Viola, minha viola. Mas para nós é uma honra, sem dúvida alguma. Muito obrigado por estar aqui mais uma vez. Da participação de vocês, por esse banho de cultura que vocês deram aqui. Muito obrigado. Agradeço de bom coração. Muito obrigado. Nós é que agradecemos. E Deus a gentileza. Deus o pague. Amém. Muito obrigado, então. Até a próxima, gente.